là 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 là, excuse-moi, je suis super en retard. Il est où le serveur? Tu l'as déjà appelé? Ah, oh, il est là-bas. Monsieur! Monsieur! Hein? Je sais pas. Alors, je t'avais dit, depuis le début, je t'avais dit que Marie et Pierre, ils allaient divorcer, j'en étais sûre. Monsieur! Monsieur, venez! Oh, il fait pas attention, ce serveur. Mais est-ce que tu vas bien? Tu vas bien avec toi? Oui. Ah, je suis sûre que tu vas bien. Oui. Ah, d'accord. Para você não passar por esse tipo de problema e ser recebido assim na França, eu vou te dar algumas dicas do que não fazer por lá. Para de achar que os franceses são sempre mal-humorados e que eles estão errados e você está certo. A questão é que muitas vezes quando as pessoas vão para a França, elas não se aproximam em nada dos códigos culturais do país. É como se alguém chegasse aqui e assoasse o nariz na sua frente. Você não ia gostar, você ia achar meio estranho. Então por isso, chegou a hora de você entender o que não fazer se você for para a França. A primeira coisa que você não deve fazer é falar muito alto. En français, on dit parler trop fort. O que, que é parler fort? É falar alto simplesmente. Você não chega em alguma situação e fala num tom de voz muito mais alto. Então, por exemplo, se você estiver em um metrô, num restaurante, em algum lugar, e alguém estiver falando muito alto, as pessoas vão ficar olhando meio feio, porque é mal educado falar muito alto em lugares públicos. Não ter precisão no horário para chegar. É o seguinte, horário na França é uma questão meio maluca. Você não pode chegar extremamente pontual. Tipo, se convidaram você para jantar às 8 da noite, você não vai chegar às 8 da noite. Mas também você não pode atrasar demais. Porque aqui no Brasil tem uma certa maleabilidade. Se você chegar 8h20, 8h30, não é uma coisa tão grave. Na França é. Você precisa ter precisão e chegar uns 10, no máximo 15 minutinhos atrasado. Mais do que isso é mal educado, menos do que isso é mal educado também. Não esqueça de falar aquelas palavrinhas mágicas, por exemplo, bonjour, bonsoir, merci, au revoir. Se você esquecer de falar essas coisas em francês, as pessoas também vão achar que você está sendo rude e mal educado, mal educada. Então, essas palavras têm que estar grudadas em você. Use e abuse delas, use mais do que você usaria em português e vamos ser educados en français. Também não pode ficar tocando nas pessoas. Isso não se faz na cultura francesa. Você não vai chegar e ficar dando toquinho no ombro da pessoa para pedir desculpa ou tocar na mão da pessoa. As pessoas vão achar que você está passando dos limites do contato físico, principalmente se você não conhece direito essa pessoa. Com amigos, aí até tudo bem, ou com familiares. Mas com pessoas que você acabou de conhecer, com pessoas do seu trabalho, ou com pessoas que você não conhece, não toque nessas pessoas. Quer um exemplo? Se você tá, por exemplo, no metrô, esbarrou em alguém. Aqui no Brasil é normal a gente tocar no ombro da pessoa e falar, ai, desculpa. Não faça isso na cultura francesa e na França ou em países de língua francesa de modo geral, porque aí você vai estar realmente encontrando mais uma razão para a pessoa ficar meio irritada com você. Aproveitando essa história de gestos, não faça gestos bruscos, assim, de repente. Isso é meio mal visto também, porque é uma cultura muito mais comedida, muito mais controlada. Então você precisa ter mais controle dos seus gestos, gestos mais delicados. Agora, se você estiver em um restaurante e precisar chamar o garçom, primeira coisa, você não pode ficar acenando que nem um louco, chamando garçom, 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 isso não acontece na cultura francesa. Você vai, no máximo, esperar a pessoa trocar olhares com você e aí você fala monsieur, madame, você vai chamar a pessoa de senhor ou de senhora, ok? E outra coisa também é não ficar irritado se a pessoa tá demorando pra te trazer a conta. Tudo certo, tudo bem. Então lembra disso, se você quiser chamar o garçom ou a garçonete, você vai levantar esses dois dedos assim e esperar ele trocar olhares com você ou ela trocar olhares com você e aí chamar monsieur, s'il vous plaît. S'il vous plaît, essa palavrinha mágica é fundamental no processo. Falando nisso, não esqueça de usar o vous em francês. Quando você não conhece a pessoa, você não é próximo à pessoa, ou você não é amigo dessa pessoa ou familiar, você sempre vai usar o vous. Então não seria diferente com um garçom, um garçonete, alguém que trabalha em uma loja ou alguém que esteja na rua que você não conheça. Você sempre vai usar o vous. Então lembre-se, no restaurante, excusez-moi, monsieur, madame, vous pouvez me apporter la carte, s'il vous plaît? Aqui eu te dei um exemplo de como pedir o menu. E voilà! Espero que você tenha gostado do conteúdo de hoje. Anote para você já ir se preparando para sua próxima viagem para um país de língua francesa. Merci, bisous e à la prochaine!